É hoje, eleitores. É hoje. Hoje vocês morrem. Hoje vocês morrem, eleitor Pratina. Matei esses caras pra caralho, mano. Ah! Vocês não estão me ouvindo, não. Vocês não estão me ouvindo. Escolhe aqui. A vontade é de comer um filho. Nossa! Eu quero que todo mundo se foda na face da terra. Certo, bro? É agora que eu mato. Certo, bro. Certo, meu bro. Toma. Quer começar a ficar falando? Vou embora. Vai, se joga. Nem sei se eu mato o cara. Eu matei o cara, será? Esses caras estão me matando, tá? Desgraçados. Arrombados. É, esses caras estão me ouvindo, não. Não sei o que aconteceu, mas não estão me ouvindo. Deixa eu ver aqui. Ah, tropa no meu... Nariz. Ai. Tô cagando, vou rushar nesse cara. Cara de óbito. Mentira. O cara tá dentro da loja. Tem um cara dentro da loja aqui, mano. Nem esses caras tá me ouvindo, não. Tá dentro da loja, mano. Brejo kit. Procurar. Vou mandar granada nesse cara. Vou mandar granada, velho. O cara não leva dano. Tá dentro da loja. Vê se é um elemento. É um elemento. O povo do meu time não tá me ouvindo. Eu não sei o que tá acontecendo. Tá difícil. Tá bomba na minha jaca, mano. Tô vivo. Tem mais povo chegando, velho. Fudeu. Fudeu de vez. Acabou de morrer mesmo. Cara desgraçado. Morri. Mano, que cara chato, velho. O cara tá dentro do bagulho. Cara fela da puta. Foda aqui o desafio. Não sei se é hack, se é bug, mas o cara tá dentro da... O cara tá ali dentro.
Eu nem sei o que tá acontecendo. Olha esse cara, mano. Cara nojento. Agora me aqui ainda. Mano. Tá foda. Vou virar um kit. O cara tá ali dentro ainda. Não dá. Como, mãe? Como? O cara não vai sair dali, mano. Mandar desculpa. Tá foda. Eu perdi longo chato, calma aí. O que tá acontecendo? Tem muito cara ali, velho. Sei nem o que eu faço. Morri. Ah, velho, não dava, mano. O cara tá dentro da casa. Não dá, mano. O cara tava dentro da antena. Como que mata um cara dentro da antena, não? Eu não sei matar cara da antena. Mano, como que o cara tava dentro da porra da antena, não? Eu tô falando merda. O cara dentro da lojinha ali, eu parado, de boa. Não sei como eu matei um ainda. É porque o cara tá sem arma, mano. Queria xingar os caras, mas nem dá, mano. A call tá bugada. A patente dos caras. Ô, louco, os caras eram mestre. Deixa eu upar meu pad aqui. Beleza. É isso, mano. O cara foi lá e matou eu. Desgraçado. Vem falar que eu sou Pratina, que eu tenho conta mestre, hein, filho. Tenho conta mestre. Fica xingando, não. Isso aqui era mestre. É isso, falo.